Oi, tudo? Eu sou a doutora Rosângela, psicóloga, psiquiatra, neuropsicossomática, estiadussói, bem especialista em neurocentrismo esquizofrênico pet friendly, que nada mais é do que a arte de psicografar cartas de cachorros e gatos ainda vivos. Mas vocês também sabem do meu vasto conhecimento, né, na minha especialização no mestrado em astrologia com base na revista Capricho, e por isso hoje eu trago para vocês a continuação do horóscopo da Rô. E hoje a gente vai falar sobre um signo muito polêmico, Escorpião. E tem uma máxima, né, de que Escorpião é vingativo, de que é frio e calculista, de que pode ser uma pessoa maldosa e perigosa. Mas não. Quem conhece o escorpiano sabe que ele pode ser muito pior do que tudo isso que eu falei. O escorpiano tem uma característica muito interessante, né? Que ele adora desvendar um segredo, descobrir uma coisa que ninguém sabe, né? Adora investigar a vida dos outros. Então, ele seria um bom agente do FBI, né? Aqueles seriados, tipo CSI, ou então aquele rapaz do Metaforando. O bom escorpiano já sabia muito antes, né, que a Leila, a Cássia Kiss, que havia matado a Odete Roitman. Agora, se você lembra que foi a Leila que matou a Odete Roitman, dá uma olhadinha aí na agenda, que já deve estar na data de você tomar a segunda dose da vacina. Os escorpianos também têm uma sensibilidade muito grande para pegar coisas no ar, né? Coisas que ainda não foram ditas. Ele é capaz de sentir, ele tem essa capacidade sensitiva, que inclusive vem muito da minha mestra superiora, a pessoa que me ensinou grande parte das coisas que eu sei sobre espiritualidade e energia, que é a nossa inigualável, né? Márcia Fernandes, a Márcia Sensitiva, ou Sense Márcia, como você preferir. O filme preferido de todo escorpiano não poderia ser outro, né? Os Vingadores. Para o escorpiano, a vingança sempre é plena, não mata alma e não envenena. O escorpiano, ele adora se vingar, né? É muito difícil ele te perdoar. E às vezes ele até finge que tá te perdoando, mas na verdade ele tá só fingindo e vai passar o resto da tua vida jogando coisas na tua cara, né? Te trazendo de volta aquele problema. E nesse caso, para você entender essa personalidade, a teledramaturgia nos dá dois exemplos bem claros de escorpianos, né? Que é a Nina, da novela Avenida Brasil, e também a Paola Bracho, da Usurpadora, aquela maravilhosa que ria para cima, lembra? Mas, além de ser um potencial assassino brutal a sangue frio, o escorpiano é muito intenso em tudo, né? Nas amizades, no amor, no companheirismo, muito intenso, tudo é muito pro escorpiano, inclusive a fala, né? Escorpiano adora falar. Principalmente quando você fez alguma coisa errada, né? O escorpião é o famoso palestrinha. É aquela pessoa que não cansa de te dar lição de moral sempre, né? E ficar te explicando o quanto ele tá certo e você tá errado. E ele fica falando, falando, e aí chega num ponto que você já tá rezando para que ele perca as estribeiras e passe pra agressão física, né? Só apenas pare de falar, isso já te faria muito feliz. Há rumores de que os escorpianos são os melhores amantes do zodíaco. Na cama são fogosos, são intensos, interessantes, mas eu não gosto de ressaltar nada de qualidade legal. Vamos voltar para os defeitos, vamos continuar esse linchamento astral. Agora, para encerrar esse vídeo, eu queria deixar claro a todos os escorpianos que não precisa se vingar de mim, gente, é só um vídeo. Não tem problema nenhum, tá bom? E você, marca aqui seus amigos que são do signo de escorpião. Se você tiver coragem, é claro. E também, se ele quiser te fazer alguma coisa depois para se vingar, eu não tenho culpa nenhuma. Eu tava só fazendo meu vídeo aqui, tá bom? E para encerrar, eu queria deixar uma reflexão muito importante para mim, que é o seguinte: os esquilos, eles plantam milhares de árvores todo ano, simplesmente por esquecerem aonde que ele enterrou uma frutinha, onde que ele enterrou uma comida, né? Então, gente, sempre por onde passar, deixe coisa boa, plante árvores e adote sempre um esquilo, né? Quem quiser saber mais, é só arrastar para cima. Eu te espero na minha live, todo sábado, 4h37 da manhã, o horário você já sabe.
depois do Campo e Lavoura, e essa semana a gente vai debater, né, aí a normalização das agressões interpessoais e pessoas que não dormem enquanto estão dançando no sudoeste da Ásia. Um assunto bem interessante para a gente debater, tá bom? Muito obrigado, espero vocês no próximo vídeo. Gratidão, gratiluz, gratitudo. E aí, gostou desse vídeo? Então confere aí se tu já é inscrito no meu canal. Se não for, te inscreve e clica no sininho para receber uma notificação sempre que eu postar um vídeo novo. Comenta aqui embaixo também, deixa a tua curtida que isso ajuda muito o meu canal. Valeu e até a próxima!